Olá, alunos! Iniciamos agora a webconferência da disciplina de tópicos especiais com a professora Daniele Souza. Essa webconferência é para o curso de arte. Tudo bem, professora? Olá, tudo bem? Boa noite, alunos. Lembrando aos alunos que esse vídeo ficará disponível em nosso canal no YouTube. Professora, durante a leitura do e-book, é possível perceber que você defende muito o trabalho com dança nas escolas. Inclusive, esse é o foco da disciplina. Então, por que a presença da dança na escola é tão importante? Bem-vindos a esse diálogo, a essa nossa conversa sobre o que foi essa disciplina. O foco dessa disciplina é a dança na escola, né? Eu resolvi focar o trabalho da dança na escola, porque eu penso que durante a formação dos professores de arte, normalmente a gente tem contato com diversas teorias, a gente tem experimentos, produções, algumas coisas relacionadas também à dança na escola, mas a gente tem que lembrar que a formação de vocês é como professor de arte. Então é importante a gente discutir a presença desse professor, é importante a gente discutir a relação dele com os alunos e como que todo esse papel do professor mediador durante a prática em dança vai acontecer. E o e-book e a disciplina focam nisso mesmo, em como a dança é importante. Agora, respondendo mais especificamente a tua pergunta. A dança na escola, ela vai propiciar ao aluno um momento diferente de relação com o seu próprio corpo. Um momento em que o aluno vai sair de um estado habitual e ele vai se disponibilizar a experimentar movimentações criativas. E a partir dessa movimentação, criar ou não alguma coisa, que isso também não é o mais importante, né? O mais importante é o processo que se dá com o corpo do aluno. Então, só o fato de o aluno ter uma relação com o próprio corpo e com o corpo do outro, que foge do seu cotidiano, já é uma experiência nova. E no mundo que a gente vive, esse contato é importante, né? É mais humano, é interessante essa relação do corpo. Além da prática, nessa questão da criatividade, do corpo, de se conhecer, é também importante a gente relacionar isso com algumas teorias, é importante a gente conhecer nomes, a gente entender como foi o processo da história da dança, como que isso tudo aconteceu, nomes, quem foram essas pessoas, o que fizeram, como trouxeram a dança no Brasil, no mundo, e a partir disso relacionar as coisas e fazer com que esses alunos reflitam sobre questões que vão falar do corpo dele, que vão falar do corpo do outro e que vão falar sobre a dança como um todo. E quais são, professora, as suas experiências, sejam boas ou ruins, com relação ao trabalho com dança na escola? Então, acho que as experiências que eu tenho agora em 11 anos dentro da escola pública, elas são interessantes porque ou vocês já passam, que alguns já são professores, ou ainda vão passar. Mas as maiores dificuldades, elas aparecem na prática, mais na prática da dança. E são questões como o espaço da escola, questões de preconceito, são algumas questões relacionadas à dificuldade de apoio, tanto da própria escola, quanto às vezes as famílias podem criar algumas questões também. Preconceito é uma coisa complicada de falar, porque a gente fala de corpo, a gente fala de religião, a gente fala do acesso, da relação com o outro, e a gente tem que saber lidar com isso, o professor vai ter que mediar tudo isso. Mas quando você coloca pontos positivos e negativos, mesmo tendo tudo isso, a partir do momento que você propõe, o aluno aceita experimentar, você vai ter muito mais ponto positivo, né? Então, as minhas experiências são alunos que não queriam mesmo fazer uma prática, se recusavam e depois de muita tentativa, vendo os outros, foram começando, foram tentando e depois não queriam mais parar. Ou então, tem memórias ótimas sobre as aulas de arte, as aulas de dança e eles passam a não ser mais meus alunos e sempre me encontram e falam das experiências que a gente teve e como isso foi enriquecedor. Então, eu digo que a parte boa sempre vai superar essas dificuldades, essas questões que às vezes a gente encontra como barreiras e que a gente ainda vai discutir aqui hoje. É importante propiciar isso para o aluno, porque talvez seja só na escola que ele vai ter essa oportunidade. E com relação
ao desenvolvimento da tecnologia, professora. Os alunos hoje têm acesso a diversos dispositivos móveis, né? Isso mudou alguma coisa na prática, em sala de aula, voltado à dança? É legal a gente pensar em como que os dispositivos móveis, eles influenciam a nossa vida e principalmente a vida dos nossos alunos, tanto na questão física, quanto nas informações que eles têm acesso. Mas como a gente está falando de dança, vamos pensar mais no físico, né? Se você chegar numa sala de aula hoje, normalmente tem uns 30 alunos, 30 e poucos alunos, no meu caso, a maioria tem 14, 15 anos, muitos, se não todos, vão estar sentados nas suas carteiras com o celular esperando o professor chegar, eles estão com fone, estão com o celular aqui, e eles se voltam assim, para esse mundinho deles. Ter o mundo ali na palma da mão, com o smartphone, hoje em dia eles têm acesso a tudo ali, né, muito pertinho, faz eles se fecharem muito. E é interessante a gente pensar nesse se fechar como um todo, né? Tanto para as ideias e para a relação com as pessoas que estão à nossa volta, e às vezes a gente deixa de se relacionar com elas para focar ali, quanto no corpo mesmo, quanto no físico. Então, como que esse aluno que antes, há alguns anos atrás, tinham experiências para fora da escola, até quando, como crianças em casa mesmo, pula, sobe, desce, e faz bagunça, e hoje em dia é tudo muito restrito, né? As brincadeiras, elas estão dentro de um quadradinho luminoso. E a dança na escola, junto com a educação física, com outras disciplinas, ela pode sim também fazer com que ele relembre ou resgatar esse universo real e que o aluno deixa de ter contato. Mas é importante a gente pensar que a aula de dança, ela não vai ser uma terapia para isso, né? O nosso papel não é esse. Mas é resgatar esse corpo que é criativo e que tem uma memória desde quando cresceu e ambientes que viveu e pessoas que encontrou e que ele se expressa e que ele não se fecha só naquilo. Então, trazer esse aluno de volta e fazer ele pensar sobre esse corpo que consegue mais do que ficar só ali. Por isso a gente trabalha com ações cotidianas lá nas propostas que vocês vão ter que fazer no final. É que movimentações do nosso dia a dia a gente pode transformar em coisas criativas, em sequências criativas e retrabalhadas minuciosamente até chegarem a uma possível coreografia. Então, o resultado dessa imagem da sala de aula me choca um pouco, assim, chegar numa sala de aula e ver todo mundo muito fechado no seu mundo. E aí eu vejo na dança uma possibilidade de a gente tirar eles desse dia a dia que a escola também coloca um atrás do outro ali em fila, no seu espacinho, né? Acho que é um pouco por aí. Anteriormente, a professora falou que uma das dificuldades enfrentadas é com relação ao espaço físico mesmo dentro das escolas. A professora, poderia falar um pouco sobre isso? Com certeza. O espaço físico é talvez um dos maiores limitadores da prática em dança na escola hoje. Então vamos pensar o seguinte, a grande maioria, eu imagino, vai trabalhar em escola pública. O mercado maior é a escola pública. Esse tipo de escola normalmente não tem uma sala de danças. A gente não tem espaços específicos para cada disciplina. Algumas têm, o que é ótimo, mas não são todas. O que seria isso, né? Numa escola de dança ou numa escola que tem esse espaço, eu tenho linóleo no chão, eu tenho espelho, eu tenho barras, eu tenho várias coisas que são preparadas especificamente para uma aula de dança. Numa escola que não tem isso, a gente vai trabalhar onde? Professor de dança ou professor de arte vai fazer uma prática ou de dança, de teatro ou uma prática corporal, em que espaço? As alternativas que nos restam é tirar as carteiras da sala e trabalhar nesse ambiente, ou a gente busca uma sala de vídeo que às vezes está vazia, ou a gente tenta ir para uma quadra de esportes, mas tem uma outra aula, aí já fica um pouco complicado, ou a gente vai para o saguão, para um espaço aberto. Então, existe possibilidade sim, mas por que eu digo que é limitador? Porque dependendo das condições, dependendo do trabalho que você vai fazer, o espaço físico dificulta um pouco e o próprio aluno não se permite tanto. É diferente eu fazer um trabalho usando nível baixo, usando o chão, numa sala que tem linóleo, numa sala
preparada, ou eu colocar eles lá no saguão da minha escola, que é aberto e que tem o chão de cimento, né? Então, eles podem sim fazer, mas a entrega vai ser outra, a busca de possibilidades vai ser outra. Agora, isso tem um ponto positivo e tem um ponto negativo. Talvez eu não chegue lá onde eu poderia chegar num ambiente específico, mas eu crio possibilidades dentro do que eu tenho. Então, a minha fala é no sentido de incentivar vocês a trabalharem a prática na escola, mesmo sem esse espaço dos sonhos, que seria uma sala de dança, que não é a realidade da maioria. E buscar dentro do que tem a construção de uma movimentação que sirva para aquilo e que dê certo ali. Então, se eu não tenho como usar o chão, o que eu posso fazer sem usar o chão? Se eu não tenho como... Se eu tenho um espaço frio, se eu tenho, se está chovendo, onde que eu vou usar? E usar, de repente, até os próprios objetos como parte da coreografia e como limites. E aí vocês trabalharem com o limite e como que esse corpo reage com esse limite. Enfim, vai muito do estudo do professor para criar atividades e propostas que se enquadrem dentro desse espaço. Né? Resumindo tudo que eu falei, não deixem de trabalhar a prática na escola se vocês não tiverem um ambiente adequado. Tentem usar isso como um ponto de desafio, porque os nossos alunos vão sentir a diferença da prática que sai ali daquela atrás da carteira. Professora, dentro da uma sala de aula tem diversos tipos de pessoas, características em si, né? Você presenciou na escola algum tipo de problema com relação a incluir essas diversas pessoas, né, diversos tipos de pessoas nas aulas de dança? Eu acho que todo professor passa por isso, né, não só o professor de dança, porque a escola é um ambiente muito diverso e a gente vive num tempo que eu diria assim que o bullying é a palavra, né, da hora, assim. Então a gente encontra diversas barreiras. Mas a dança é um aspecto interessante da dança, é como que eu consigo incluir essas pessoas. Então, de que tipo de pessoa que a gente está falando? Nós estamos falando de pessoas que podem ter necessidades especiais físicas, né? Posso ter um cadeirante na sala, posso ter uma pessoa que usa algum apoio, posso ter uma pessoa de baixa visão, um cego que usa bengala, posso ter meninos que não aceitam muito bem as práticas em dança, posso ter uma pessoa que se considera fora de um padrão de corpo e não quer se expor. Como que eu vou trabalhar com todas essas pessoas? Como que eu vou incluir de forma que essa exposição não seja traumática? Ninguém quer que o aluno odeie a prática porque está se expondo. Ninguém quer que o aluno cadeirante não faça aula de dança porque ele não anda e aí ele não consegue fazer aquela prática, aquela proposta, o exercício. Eu não quero também que o cego, eu já tive um aluno cego e aí sempre tem que estar dependendo de alguém, então como incluir esse aluno numa prática corporal? É interessante pensar em tudo isso, mas acho que o como incluir é uma questão, né? Mas outra questão é como fazer que eles se incluam e que eles queiram participar. E eu tenho um ponto-chave para isso, que eu falo no e-book, se vocês devem ter lido, que é deem referências para esses alunos. Uma coisa é você ser um menino que não quer dançar porque acha que dança é coisa de menina e nunca viu um bailarino como referência. Uma coisa é você ser um aluno mais gordinho e ter vergonha do seu corpo porque você acha que o balé, que a dança contemporânea, ou seja, que o jazz, sempre tem um bailarino com corpo dentro do padrão. É considerado bonito e aí você, não, eu não tenho corpo para isso. Uma coisa é você achar que você não consegue esticar a tua perna lá em cima porque a bailarina faz isso e você não vai conseguir, então eu não vou nem tentar. Mas e se eu, como professor, der referências, mostrar bailarinos homens de sucesso, bailarinos que conseguiram superar deficiências físicas? Eu citei no e-book companhias de dança que trabalham exclusivamente com pessoas com deficiência. Falamos sobre coreografias feitas por alunos obesos e discutem a questão da obesidade na coreografia. E aí, quando eu me enxergo e quando eu vejo que alguém conseguiu e que alguém fez daquilo
um ponto importante para ser discutido. E ele foi sucesso com isso, né? Sucesso, que eu digo, ele teve êxito no seu trabalho. Aí eu posso começar a enxergar as coisas de uma maneira diferente. Porque eu fujo do padrão que normalmente a mídia já me dá, que normalmente, quando eu vou estudar a história mais tradicional da dança ou do balé clássico, eu vejo sempre as mesmas figuras, com o mesmo padrão, e aí essas pessoas podem se sentir mais incluídas. Posso ganhar algumas pessoas nessa minha aula prática. E pensando nos profissionais, futuros profissionais aí, que hoje são alunos, né? E como eles devem encarar essas dificuldades, professor? Tem algo que você possa falar assim, ó, dessa maneira, acredito que vai contribuir muito nessa iniciativa de incluir e que o aluno, para que o aluno também se sinta incluído? Eu acho que o que eu falei da questão da referência é o mais importante. Para você conseguir que esse aluno se sinta incluído, ele precisa entender que ele pode. Então, buscar referência, para você conseguir buscar essas referências, é importante que vocês se mantenham sempre atualizados. Que vocês assistam bastante coisa, que vocês vejam espetáculos, que vocês conheçam bailarinos, leiam sobre, leiam entrevistas de companhias de dança. Se possível, vão assistir espetáculos, tenham essa experiência. E ainda mais, se possível, porque eu sei que não é fácil, conseguirem levar alunos a assistir espetáculos presencialmente, não só através de vídeos na TV, seria muito importante, assim, seria o ideal, na verdade. Mas, conhecendo as dificuldades que existem do acesso presencial a essas coisas, se vocês conseguirem manter a leitura em dia, o conhecimento do que está sendo feito, o que essas companhias estão trazendo, acessando o próprio site das companhias e vendo o que está sendo produzido, qual que é o foco agora, sobre o que estão discutindo, quem são esses bailarinos homens que a gente viu no e-book, levar para eles, mostrar que é possível, que existem coisas diferentes do que a maioria mostra como dança, já é um bom caminho, é um meio caminho andado. E fazer a maior tentativa que eu sei que vocês vão ter, que é fazer eles experimentarem. Porque a partir do momento que eles tiverem contato com a primeira prática em dança e sentirem que não precisa ser um corpo perfeito, eu não preciso ter a técnica mais apurada do mundo, mas eu consigo sim fazer meu corpo dançar e se expressar através do movimento, eles experimentando isso, eles vão acreditar neles mesmos, podem ter certeza. E sobre as pesquisas de Lavan, você pode explanar, professor, quais os pontos mais relevantes para os alunos, para que eles vão apresentar um trabalho ao final dessa disciplina, né, professora? Isso. Então, agora a gente vai falar um pouquinho disso, já vou conversando com vocês sobre esse trabalho final. Dentro do que vocês puderam ver nos vídeos, nas videoaulas da disciplina, o mais importante a gente enxergar no trabalho de vocês é o trabalho, a pesquisa da cinesfera, a pesquisa dos fatores de movimento, dos níveis, a gente perceber que esse corpo está explorando, né? O que é a cinesfera? É o espaço em volta do teu próprio corpo, de um eixo fixo, todo o espaço que meu corpo alcança. Como que eu consigo essa pesquisa, essa experimentação em diferentes níveis, no chão, no médio, no alto, e a movimentação a partir dos fatores de movimento também. Lembrando que a ideia nossa aqui é trabalhar com ações cotidianas, né? Então, como que vocês vão conseguir essa construção colocando toda essa pesquisa do Laban lá naquelas movimentações cotidianas? Acho que os alunos estão entendendo o que eu estou falando, que eles já devem estar na prática lá tentando fazer. A gente parte de movimentos do dia a dia e aplica o trabalho do Laban, os fatores de movimento, as diferenças, a diferença de peso, a diferença de fluência, a diferença de direção, tudo isso dentro dessa movimentação cotidiana, que pode ser pegar um copo de água, que pode ser vestir uma blusa, pode ser pentear o cabelo. E aí, tomem cuidado com o seguinte, não se contentem com os primeiros resultados, porque na dança, na construção do movimento, é importante você tentar de novo. Porque cada vez que você vai fazendo, o movimento vai sendo desconstruído. E o nosso objetivo nesse trabalho final, fiquem atentos para isso,
não é mímica. Então, quando eu falo de movimento cotidiano, eu não quero que vocês me apresentem essa sequência e eu perceba isso muito mímica. Por isso, eu faço todas aquelas propostas do tentem fazer agora muito maior, muito menor, muito mais rápido, muito mais lento. Como que o pegar o copo de água e levar até a boca vai ficar se eu fizer isso numa fluência diferente, se for uma, se ele tiver uma sensação mais de quebrado, se for mais fluido, ou se for muito mais rápido, muito mais perto, muito mais longe. Então é importante vocês experimentarem exaustivamente quanto mais vocês conseguirem. Se vocês puderem se enxergar, que eu digo, de repente gravar o que vocês estão fazendo, se olhar, ou então pedir ajuda para alguém que tente dirigir um pouquinho esse movimento, tentem fugir da mímica, tá? O meu objetivo nessa construção dessa micro coreografia é que vocês tenham um movimento criativo a partir desse movimento cotidiano. É uma busca pela desconstrução. Não tenham medo se no final das contas o movimento não se parecer mais com o movimento cotidiano. Porque às vezes pode acontecer de ficar tão desconstruído que eu não enxergo mais de onde ele veio. E isso pode ser bom, tá? Então, se joguem mesmo, assim, tentem. Abusem do excesso de experimentação, porque é assim que a gente vai conseguir construir uma movimentação interessante. Bom, e assim nós chegamos ao fim da webconferência da disciplina de tópicos especiais com a professora Daniele Souza, que é do curso de arte. Professora, eu gostaria de se despedir, tem mais alguma consideração a fazer? Pode ficar à vontade. Então, antes de me despedir, eu só queria falar o seguinte. A dança contemporânea, ela vai propiciar a vocês uma infinidade de possibilidades. Porque o contemporâneo é isso, né? O contemporâneo é você não precisar de uma técnica perfeita, mas você tem alguma coisa para dizer. Você tem alguma história para contar. Mesmo que teu corpo não seja o corpo perfeito da dança, aquele corpo que consegue tudo, o corpo virtuoso, mas ele tem uma história para contar. Eu não preciso ser aquela que vai ficar sempre para trás porque não sei a coreografia direito. Isso é o contemporâneo, é o poder fazer, é acreditar que dá para fazer. Então, o meu maior incentivo é na experiência. Acreditem, tentem fazer. E outra coisa, pessoal, vocês que são futuros alunos, não deixem quando forem são futuros professores, né? Desculpa. Não deixem quando se tornarem professores de se permitir ser aluno. Se vocês entenderam, vocês precisam sempre experimentar no corpo de vocês. Não deixem de produzir, não deixem de acreditar que vocês têm que fazer também para poder pedir para os alunos fazerem. O professor que produz é sempre o melhor professor, porque ele vai entender como é essa prática. Ele vai saber se mostrar, ele vai poder colocar no seu corpo também. Então experimentem, tentem, não tenham medo de errar, tá? Isso eu falo muito no e-book também, não tem esse certo e errado. Tenha tentativa para ver o que vai acontecer. É uma experiência, muito mais do que qualquer coisa. Muito obrigada pela atenção de todo mundo. Eu espero ter sido, ter contribuído um pouquinho que seja na formação de vocês. Eu vou ficar muito feliz se isso tiver acontecido. Eu agradeço a presença, professora. Muito obrigado por todas as explicações aqui. Obrigada. E lembrando a todos que esse vídeo ficará salvo em nosso canal no YouTube. Até a próxima.